But the Ghana won't sing again. Alright, welcome na WAPU Podcast na nos headquarters na Curaçao Coworking. Sa kita episode número 12. E awe nos ting JP van der Walde, kuta si day trading. Qual da vai ta e tema principal di nos podcast awe? Nos vai papi ofri Forex and day trading ding currencies. Currencies mit focus rupje? Currencies mit focus rupje. Currencies, commodities. Ja. Yeah. Alright, welcome man. Ja, yeah, danki. Cheers. Pa invitami. It's a pleasure. Comenzar a ganar un tiki glacial. Alcohol para limpiar man. Antes de drink para alcohol limpiar tipo de. Sea eso. Forex day trading. ¿Qué cuida? ¿Qué es Forex day trading? Day trading, dice Forex, comienza en ese ahí. Forex para foreign exchange. ¿Cuál está básicamente si vos day trade Forex market? Wat de beste trade entre valutas, currencies. Dus euro, dollar, pound, yen. Zij eigenlijk te zijn aan met de trade. Maar dat is forex zo met de trade. Met de trade commodities daarmee. Dus oro, oil, zeta. Silver, daarmee met de trade af en toe. Dus zij, day trading je recommend ku met de bet riba e cambio di e come diamo sa qui e di evoluta evoluta però no evoluta di exchange rate di evoluta chiama bisa dollar non sempre con florin tamarana dollar non sto compro dollar pa un 102 un 75 un 102 sta comprando bota sì. Ben no sei bota comprando bota ben di dollar no, un 75 yeah isto dus bambisa for in of under rate mi ta chiere cu me 85 dove bira un 95 mita bet ku e se mita mare no sorry mita bet ku et vai subi anteriori so drai che so 95 mita cash out ya des dor come comprena un 85 af un 102 sorry e subi vai 125 meeting mas flooring simi mande back tribo de canadi by difference e mita canadi by difference correcto però che forex me sta ieri like at un platform eta Forex is een mercado, foreign exchange. Ja, wat in Forex, wat in, wat is er nog steeds cryptocurrencies, wat in commodities, stock market. Zo, het is een mercado eigenlijk, Forex. Forex is foreign exchange, is een wat exchange market. Dus er rates naar, toer rates naar dollar, pound, yen, euro, everything. Tien een compagnie lokaal kota. Kota mane assess boku ese dos kota facilitabu mane boku misa trade of pa boku misa trade duna misa las consultancy pa ku trading mite kere sigur ku ting un par mite korda tempo nan ku ma kuminsa mite ata ta konose un gai ku dune las personal per ja misa es un number misa na na mite trade mite ata ku misa trade temporada va para mí comienza es mi historia un tiki orma start sí. Mi a start de un compañía bastante nuevo tiempo na ahí compañía esta llama iMarkets Life meta más un marketing scheme sí entonces invitaba brother na cuatrocientos na anterior y ganas en riba na sign up entonces sí más sí even más con interés sí en trade sí por me como we'll go on with it. Explica me un tiki mané. ¿Qué es el diferencial entre dos, lo cual que está así? ¿Cuál está purely trade de currencies y minerals? ¿Tú mané el number of imagen con forex como tal of day trading como tal ting marana mané na Ponzi scheme nang? So, siempre me está tiendo en así comienza ding forex para tener financial freedom, nos que ayudaba, y tendad. Para mí, eres lo que eres, mundo es un tiki cruel, entonces, yo no tengo ganas de ayudaba, che tanto. Entonces, fui a robot, tengo tanto ganas de ayudarme así, ¿no? It's fishy, right? Mientras que te leo, fui a checar, it's obviously a scam, it's obviously a pyramid.
Dus kijk, dus de probleem is dan, kijk, wat denk je daarover? Als je denkt hoe compareren, a mí nunca no acerca ni ende con otro tiempo con mi tabla de iMarkets Live. Dus ahora un gente bien Apple of contact boy, hey, min tengo bom pa cambio futuro ante que más en. Cambio tiki, cambio bo bidon tiki, gana más en. Tengo start con mi sign up at el link aquí. Ese gente nan cuta bezig gesine, a mí no tengo nada continuar más. Te ting. Más. No, a mí te tengo hobby beef con gente. Pero vos a mí di, das mi vida zuur por nada, sin vos a que gente na que hace coi con una vida. Tal bai, sa. Das mi nota worry más con un echt awoki. Das mi tinku, si mi tinku compré, of si mi tinku wake, anto kiko mi tinku pensa DJ. mi nota cansa mi cabeza con a mí. Pero mi po comprende di gente na con nosa di trading mes, con oro un gente bien acercana con e cosi. Eta sowieso mané wat die, dat moest mané een scam. Aunque forex market not een scam, dat kost ku thee, zagong. Dus ku, eta mané, mi bij supermarket, mi kumper mi leche na supermarket, anto mi te bende po un profit, of mi te huze el leche, de eigenlijk een supermarket, pa mi bende, anto pa mi gana mi sen. Awo te bi un guy, ku te bise si, mi te un grupo, nos turta bij supermarket, anto bobing se kami, mi te sinyabo precies kiko bo tingo kumpra, kiko bo tingo asi, pa bo gano bo seng din supermarket. Anto se ina bo tingo organization nang, e grupo nang e ting yen, hopi, hopi, hopi grupo. Dus, kunanta siya mani nanta siya, amin nota siya sin, amin nota acercanyo yende, maduna e curso, mi ting un curso gratis riba YouTube. Na papiamento? Na papiamento full. Dus mi sabo bote link arriba of somewhere. Segundo se pone link abo. Ya es un cuento interesado en renta e mercado sí. Aquí. Por sin ya. Y na scam da cinta, right? Cuando sí. Nanta prueba sin abo algo que basically bo mes hoy. Ya está. Ante ta pior. Comeza a mes de rover. Ta pior di e pensamiento y con nanta scam bo. Que si tu recos na ime adune curso con full gratis. Dus YouTube ta segundo 6 video. Cada un 30 minutos minimal. Ante bota wak. Van alles. Ik heb ook dus voor die setup teken hoe naar fin. De mensen advance, party advance, dan zie je nou doen een ding, dus dat kost kom je mensen pakken peta, me. Nog wat dat pakken is er kan me. Maar de video naar me te explica onder aan mensen dan, want dus in een ene interessant ding. Kan je dat wat pakken zien of dat scammy? No, tal. No. Kan je dat informatie necessario eri? Ja, als je nou stapas er iets je maar zou er op, dus je mag kemi papier iets je, ook je mag papier iets je. Sure. Tal bij. Dus teatro be mi pat mo komisa na iMarkets Live makita inang pulo si lost mi mes for the grupo ka bisami nante sinyami pero mas kos ko nanta bata si ta pushami pa mi bay buske yende ante dat will ik ni dun tos e pyramid si ente yori si ente pyramid scheme si den do tur pyramid scheme ting un produkto ke produkto ta e curso elasnan elasnan si kon patrate si ta Quando vi sao, vengo 12 anni más, anto io diria, non dico paga curso más, però va paga per me di luna, non si, anto. Sì, anto io diria, 12 anni, anto cai boi bocchino, anto di me, anto di me, anto esplicavo, se si può buscare. Tu assini, non dà immagine di mercato. Sì, se vuoi buscare tanto, anto vuoi ganare 50.000, 100.000 per luna, che si, non sa. Questa zona è interessante, se vuoi tenere bedragno ahí, a voi si vuoi un'anno cuporarsi cose, a me di nada, contribuo a cuporarsi, a voi sacco, anto si. A mí no estaba acá, sino para mí corre atrás de gente. Me explicaba por mí con nuestro start. Mi adrenta trading más milía para mí. Stop de ano con gente. Sabemos, mi estaba de un negocio de baño cacho. Limpio cacho. Ando mi está ando con gente. Obvio cacho, obvio bestia. Ando mi está gusto de cacho nada más que gente. Entonces, nada más que gente. Mi di, lost mi mes más lié y nada. Ahora más stop y nada. Mi di, hola, mi comisa busca aquí con mi pase online para ganar sang. Mabing na marketing, online marketing, tra websites, kwal tour mi po asi tamo sa mo verdimi mi asin ng tour. Mm-hmm. Ante yun makai riba trading, pero mas liye stock trading. Pero sigun mabay buska Google, YouTube, kutur sa ina mabing haya iMarkets Live. So tuon di mas grani ng de marketing rondom di sida, ma grani kuta bisabu, bing se kami pa po siya. Dus ma starting lang, promena corso bright by Aruba ni mes busca gente kasi nang amigo nang nang ta busca na yende nang ta mayori anto yori mahon sali masali anto yori ma bayri mi mes
um rato, sigue train, sigue busca cosas en YouTube, sat gather information, anterior ima bai kai na yeng otro curso, una Miami, una Inglaterra, London. Anterior ima bin seco un guy, con nota bata duno curso ina, qual te kai kasi yami mes. Sebastian Dub, yama, botan yeri pa Instagram tambe. Na Manchester, dus na Inglaterra tambe. Dus hier ma ma bai seca je, anta masinha seca je. Después di un año com masinha seca je, mi mesa com esse trade, tambe successful hier por fin. Me toca agora bai uno rato tambe con nós, doch? Una? Una. Una, ma bai una promego ma com esa co negocio, cacho. Ma drop out, ma com esa augustus, de setembro, coi com esa, ma drop out promego dezembro. Es sangre de entrepreneur de Bogotá mucho. Mucho strong. Admita papi, pues está en un last de management y de business management de Kiko. También está punto de manera y no. Ey, me tengo una idea aquí, me tengo así. Y pues, ¿sabes? Me quiero que se acabe aquí, me tengo así. Que de manera indirect, mes. Si uno también está aquí. Me no te voy a mencionar nombre de manera. No me estoy, no me estoy. De manera, mes, pues, ¿sabes? Me quiero que se acabe aquí, me tengo así. Entonces, no, pues, me quita. Direct. Pero ya, den oral visame ko mi di, mi di kita anto komisa ho. Des mo komisa anto sin ma bob mi experience, kamini mi tawo kita dang say stop me into a in des mita. Di mesta ti momento den vida kuma bisa mi sa mi mas sigi komi tin papel, sigur, seguridad, etc. safe. Fuera do medio siko de bai de camino entrepreneurial. Sí, se ton comiendo largo. Não tem nenhuma segurança de gente, porque eu mesmo tenho meus pais que comem por aqui também. Então, eu espero que grateful. Shout out, mama, papa. Mas sim, é coi. Então, mas curso é que eu ganhei. Então, de como eu disse, eu legit. Passou, eu tenho uma boa financial supervision. Passou, eu tenho trading floor na Inglaterra, Manchester. Então, todos os números, as cifras, eu me estou declarando no governo. Na F. Gobierno, que é um financial supervisor, com o tesouro que não está para sem ele. Então, mal usa sem de gente. Para botar responsável, para botar accountable. Sim. Sí. Right. Yeah. Se eu não tive como está se treinando de qualquer maneira, eu não tenho nenhuma ideia, mas eu vou prometer 3 episódios de curso, não? Yeah. Ando mais um build ti con algo que te sirve pero lo te crees ya o por si ya me voy a mostrar a mí con qué cosa que te comen bebé con algo dedicado en otro qué me digo para tener budget o voy a explicar a mí voy a pagar nación y va a cambio que tiene entre value to value right correcto sí. Entonces confiar con esa que te sirve después de un rato como te comienza explicarme preciso qué cosa que está a través más cortico posible. Di mes lo tamio kuen nang pasar riba YouTube video sin nang mita explique en details. Of course. Pero e mercado ta move tres manera. Dus arriba, bow, of the bay, sideways. Ya, yeah? Awo ore bay sideways no sta bisando dus kunos mes forbe na corso aquí un $85. No sta bisando yeri ku eta queda na un 85, un 83, un 81, sako, eta queda na. So, é normal ta un 82. Un 82, sí. Dus het is een keer die naar je. Als je nog steeds screen, nog steeds een paar euro-US dollar. Met een keer zakje naar je, pa avoid confusion. Euro-US dollar. Ja. Lokaal ko amita si promekos semper. Mita un very technical trader. Kiko sekemen, technisch. Mita wak e struktura di un chart. Dus een chart, ta e kos ko bota wak wat ilan tiki, e grafiek. Mita wak e struktura di je. Anto a base di lo qual ka passa den passato mi to puro predict ki ko bor vai passa den futuro ya dus manera bo to wak aki na rib screen ku e price ba manera ba aki nan hopi drastis lo qual ko no sta dese e manera na Inglaterra se si chiama ki ta ki ko precis USD ki ko euro contra US dollar ke me exchange rate entre euro ko US dollar dese ke me mi euro anto mi to comprando dus si en caso aki mi to be compra rib chart aki mi to comprando euro anto mi to base depende de dollar. All right. Yeah. The base sempre da dólar, eu. No. Posso me portar um pair pound Australian dollar também. All right. Yeah, okay. Que o base não te cambia sempre. De caso aqui, mas nem me te explicando, o que é preço do passado.
in theory pa local capacity in passado wak kung nos po predict the future. Mita wak aki na bijvoorbeeld ke price kai or price kai sharp as iniki aki na tambe kai hopi sharp esay talaga stretch marks ding e mercado. Me está mirando yen pipa chiqui what am I looking at? Bom, lo cual voto quien está es graphic, es chart. Voting yen diferente chart. No estoy usando candlestick chart, pero voting bar chart. Voting Helkin IC, I mean, use nada con aquí. Voting line chart también que voto con línea eso. Okay. O sea, esa que mi por es fácil. Like. Sí. Es aquí, dime está fácil, pero no uso un candlestick chart de combos, un candlestick, dime este entero un ciencia traje. Anto candlestick te bisabo hopi. Local con bar chart no te bisabo. Ya desvisabo onde é el abai, onde el stop, onde el abri, onde el cera, outra cena. Então, line chart notasse sei, por favor. Yeah. Dus, atrobe, é detail, mas me tomava a cara de cera. É detail, na aqui, tá ding, é YouTube video. Se nós tínhamos echt duik deep in G, nós te cava pau, mas, sei me atra, turcos em YouTube video, a series nang, eigenlijk, bobo bisa, anto yuri, sei, bobo, passa riba nang. Pero maneira de explicar, nós te triba technically, of fundamentally. Yeah, fundamentally, here the most of dingen number most kaba no sta a base de news. Yeah, of cos nang ding mundo ku ta pasando echt ku ta por afecta el mercado. Yeah, des pambisa dia ku Trump contra Biden. Yeah, President Trump contra President Biden. Botin electionan anto un poll sali, pero me que election, un poll sali que Biden estaba de favorito para ganar. Ya, yeah? Aunque no sa, fuera de 2016, que polls no está very unreliable, anto hopi media biased, hopi anda by trash poll. Anto bari para que dólar comienza a perder strength. De con, pasó Trump, está para fundamentally, para cierto costo que está pump el dólar, hopi. Anto Biden está para pa costo que está no pump a dollar per se, pero esta demotivate hende nang pa investir ting merka. Qual timesta pone merka per strength in su dollar. Mane ora ki Biden ki bing... Eta mas... Eta mas... Socialistis. Conservationista? Cosa ta conservative, koye me? Trump? Trump? Anto liberal. Biden ta mas liberal. Biden mas liberal, okay. Si. Pero yo ese ori si no ta manek mas di lengku progreso? Vos ati con? Passou, algo que Biden, por favor, que tax 49%, tax the rich, 49%. E não, dia ele anunciou aí, tour stocks a cair. Passou de mês, durante... Casa business, não, durante o China, não. Durante um outro mercado, já? Anterior, ao em dia, eu tenho diferente mercado, mais e mais, Bitcoin, por favor, virando mais popular. Não popular, se está popular, acaba, pero mas e mais gente abre na mente para dizer, ok, portanto, eu vou investir em Bitcoin. Ou seja, aqui 20 anos, é whales, não, que está gente não grande, que está investindo em Dow Jones, que stocks, não. Sim, sí, de stocks, não, echt origineel, não. Também guardo replaçar com gente não young, gente não mais young. Ah, não, para nós, também é normal para você ter que ser de Bitcoin. Ou seja, teori não sabe, dois anos passados, por exemplo, se você tem mais 100, não se enga mais 100, possível, mas se você tem $200 ou 300, 500, 1000, 2000, tem 6 anos por enga. Mas se você está encargado de JP Morgan Financial, Kiko, você está encargado de portfólio, nós por botar um ticket em Bitcoin também, teori. Sacou? Atualmente, não começa a ser coisa. Não sei se é uma luta mais inovativa, é assim sempre tem. Dus, e ainda não mentalidade bem que investir em coisas não maneira Dow Jones, US, coisas não echt die merca S&P 500, local que é main coisas não que é big papas não tá investir em, é coisa que vai cambia, anteriormente você vai ganhar 100 que o valor renta de Bitcoin também, nesse caso aqui que o dólar acai, você o Biden que tax the rich 50%. Não deve ser que prende roupa e 100 também, ou estava também se prende roupa e 100? Sim. Esse é devaluate dólar roupa? Se é quantitative easing. Que não está, já, purba is. Que está quanto te refere? Ah, sim, eu me expliquei. Não está purba maneira de visa, prensen, para ajudar, facilitar a economia. Já, que não está em Ginka, não está pompe sen. A boa fácil é prensen, para a central banca tem reservas, não também, por favor, que não por Ginka,
a ding, in certo caso, no hopi. So reserves nanta pa banco nang di país. Nos tin central bank di Antillas, segun, of the Corsoso. Estaba de Antillas antes, algo que si vino de Roberto di Corsoso, so I gotta check on that. Sí. Don't quote me on that. No, sí, intame, me tengo que mi dilante echt pa me explica quantitative easing mess, pero... E tem reserves, então tem de uma diferente maneira que facilitar uma economia da dor de pump sang de mercado, barra e interest rates, não? Cortamos um custo grande com o nosso trade riba de interest rates. E com passou de mesmo subir interest rates, de vira mais interessante para a gente não investir, para a gente mais interesse. So. Então, tudo assim, não tem que ver. No caso de Biden, que nos vem back, punto, Biden vem com 50% taxes. Então, assim, é menos interessante para a gente investir em na América. Você sabe que o caminho é que vai coisa. Você tem que certos states não só está vai com a coisa. Então, ele tem sucesso na Ásia, Nikita, põe como é a validade de mas é algo que na América, segundo a opinião da base da Sally for the Los Angeles, qual estava a make up influencers at one certain moment ainda está, pero dorco é taxes não, da taxes um liberal state, da bem com o custo não com nota interessante para ele não consegue, só ele não com o funds, ando grande de jeito também logo Paulo ora aqui com o hopi open disso custo não que está a ser home ele move vai Puerto Rico, vamos aqui, sabe como sei não é taxes não com o custo não diga mais fordeler para sua situação, dus botaria para que eu certo custo não kunan também kuné, dus merca, so government ou whatever, tá com um interessante mas para gente não kuti placa, não mes custo para tocar back de mercado de forex, dus orbo a com preço tá cai drasticamente, mes tal tem headlines para dicom, anterior de mes se botaria um time frame mais alto, so tem forex, anta tem trading, day trading, botin diferentes time frames. Eu tenho um mandalaxa kaart, weekly, daily, uma carta de 8 horas, 4 horas, 1 hora, de 5 minutos, 5 minutos. Tenho a chart de 5 minutos, bota o ar com o preço cair, hop, and o preço sube, hop também. Bota trade cada 5 minutos de hoje? Não, a mim não. A mim não. Me estava assim antes, mas me estava para hop sem commissions, que bota do novo broker. Só para cada trade que eu pôr, né? Vou pagar o broker commission. Desde na fim de semana, eu tenho para a home, né, 40% de missão by brokerage na swap fees que eu tenho. Então, para cada trade que eu vou pôr, né, de mês, é trade também digital, mas não se sinta atrás de um laptop aqui na minha, tem que trade, tem que estar para a new hand, não também, se devore em para mim. Para na outra banda, né, brokerage, não tem de mês, um sistema bot, yeah, computers, não tem que não custa não pay, para antes eu estava aqui, esse telefone tem que comprar na tal coisa. Tal preço, encaminha tal preço. Ainda não dizia, riba scale lang, grande working na New York, ou tá, riba trading floors lang, na New York, brokerage firms também, que tem mabu cold call, bom, mané Wolf of Wall Street, anto vendeu um stock, visse stock. Quando sirve mesmo, pero para nada, não comecha, não sabe como, me dá aqui, de $5, até na 10 cento aqui, vou inga $5,000 aqui, me dá garantizado aqui, para aí, botin tanto sem. Sabe, vendeu. Anterior eu botei 5 você, não estou cobrando a commission, broker não vai mais o que está passando com você, anterior eu estou com um pai para você. Então, nesse caso, eu agora aqui botei o mercado, mas não me avisa agora, local com a mitad assim, a mitad, hobby technical, pero de maneira de technical, para mim, base me trade, é o motivo que eu estou com a commission de um certo move, eu estou baseando riba fundamentals também, hobby. De com, passou a mim nota trade, mas não me avisa agora, 5 minutos, cada 5 minutos, me nota assim, coi, me de trade porta 1, 2, 3 via para semana. Ou seja, me tem que trade tão grande, tem, larga não para par de dia, tem via par de semana. Então, me saque a fome. Se eu vai lá, por favor, botar um leuco tip para qualquer ainda que vai começar trade, vou lá cada dezembro, já, então lá com ouro, gold, tá subir. Já, bandi, diz 12 de dezembro, porta, até com diz 12 de janeiro, com luna. Yeah, 7 de janeiro, tem biaco é 23 de janeiro. Ano passado, foi 2 de dezembro, mas eu trade de ding gold. Passou me last 4, 5 anos com muita beleza agora aqui. Mas reparou, né, coisa de mês, depois como vai o curso na Inglaterra como assim, e vai explicar-me de como também. Então, ele mostrou-me de dia.
Ik ga het er aan miljoenen schrijven, maar die mensen zitten toch maar slil voor Ami. Hey, maar bij mij is het aan mij gestart dat ik ook met een voicer. Ja. Die bij mij moet ik ook zoeken. Ik was daar met die registraar met mensen. Oké, dus voor mij kan ik ook doen. Ik moet op YouTube. En dan moet ik ook mijn cursus. Wat is mijn cursus? All right. Dus mijn cursus explicaat ook precies wat mijn cursus moet doen. En dan moet ik ook start door cursus. Ik get it. Als ik een start theory, moet ik ook beginnen start. Ik wil altijd te start met enseñanza voor mij. Ja. Zien we mes back video's. Se videos na papimento ta undi sungo nang kumatra ta undi nang pero bai di ingles na meting yeng hopi videos awo nata tour ta bong pero kumisa na enseñanza ya step in step 2 wo tingo kumisa habri un account kung brokerage paso bolo pa bai trade si un brokerage ya brokerage nang ko amita rat an ta uno ko yama IC Markets is EC Markets ante yari un otro ku si bo por logra tra un account kune depende pa nos yu korsaw nan na korsaw lo no por pero si bo tana Holanda si bo por FX Pro te depende de tipo di karchi ku bo tindi banco? Si wa a mi alanda un account ku FX Pro tempo na ya kuma start pero awore ki lo kwal kame kamino no sta FX Pro asera do di regulations na asera tur handle pa korsaw pero e hindi nang kutiti account ku nang kaba por queda dus a mi te din e hindi nang ei dus zodra we hebben account, we brokerage, we brokerage meestal hebben we een paar platformen waar we trade voor je. Een platform dat mas conosci, dat tradingview.com, dat is web-based. Botting CTrader, dat is een goede aanbieder usa, en dan botting MetaTrader. MetaTrader botting MetaTrader, een teko 5. Zijn dat ik op platforms dan bijvoorbeeld WAC en Conan of? Zijn dat platforms dan kopen bij WAC, bij grafiek dan erbij. Dus er zijn platforms naar aki wat erbij execute, dan bij buy en bij sell orders, dan kun je zeggen, dan bij kopen algo of binden algo, kun je zeggen. Ja, dus is eigenlijk de pas er zijn platforms nee. Ah, met onze CTrader die komen ze een tiki modern, TradingView, dan met de hobby modern, we hebben TradingView, maar de TradingView is web based. Maar wat, again, wat we mostraam in grafiek overate, en dan met de mirette suiba interora, dus. Que hora você decide que você vai ter 30 de um trade? Que hora você decide que você vai ter bem? Que hora você decide que você vai comprar? Sim, isso é aí me explica. Mas a mira que você vai fluxo open. Sim. Eu calculo a minha assim, hora me vai trade, só vem me assim, suponho que a pop como tu rende com o beijo da vaca, tá bisa. Ok, bom. Quando você trade, com a minha saca, onde me tem um trade? Eu calculo a minha assim, trove, para mim, basta me trade na minha entry, não. A minha assim, technical analysis. Smita wak aan die mes in pasado ki ka pasa anto yuri pa predict future. Okay. Mita huso pi linya mane uisabu ora algo pasa e mercado talaga mane stretch marks of mercado e move ku un crash of un subida drasticamente o se algo subi drasticamente e talaga mane stretch marks de mercado qualche men ku si un ko ba hopi anto stop camina la ba. Dan ik ook algo apone stop in dan. Anto local kuta pone mercado move, ta di mes ora new sali, ora turco sali, pero local kuta pone mercado move de traders. E nan kuta compra bene price. Dus ora un coco mi sa crash, no ta passo. Biden avisa eta by tax 50%. Ya eta by his belasting 50%. No ta passo e sita passa. E coi a passa. Qual a causa hindi nang kuta trade mane ami abo bijvoorbeeld pa bisa okay sei tu motivo pa mi saka tur mi sang for di ecose paso eta bai crash paso eta un pensamento sentiment ku hindi nang taya tiori di mes na taya me cose un sell off tiori de so hon turendo komisa bende dor turendo komisa bende saka nang sang for di cos e valor ta ba hon ya paso no ting mas mes un tanto sang ding e mercado mas passou news malo a sali. Dus ora un cos crash e cosa ia passa. Biden de bisa passa, 50% was niet een goed idee. Opinion de saca nan $10 de bisa cosa viene nan sa ban announce ku no e ko itaba ta un joke. No sta bai asi in 1 April. 1 April 1st. Fools. Dus iori de bisa passa, joke. No sta si 50% mas e ta gewoon keda na su percentage. Que ta oki. Tene bisa ah bon. Pap, costa stop. Tu rende comisa compra back. Ya? Agora, se botar aqui, tu rende bende, com a barra, tira tap, com a stop, ela sigue, mané, aqui não, e ainda duda, bounty que massa, antes de ir andando, ok.
nieuw se sali of algo sali of algo de bon, van cumbra back. Ja, we zijn ons in confianza trobe ding, in caso aki euro, US dollar, ons in confianza trobe ding euro. Koe euro de subi. Dus, ese japone ku un price subi, un price de ba. Hende nang mene abu yami, ku tabisa ku mite hinge misa ding, mite sak misa fo. Ese yi tambe, dorgo di koste pasa, nos po huza linha nang. Mene aki nang matra kun linha, ku batawa aki nang. Kal te yama un trend line. Matrake di banda riba, vai a banda bawa sinigi. Ando bo driba ko elamishi ikinang, di mes ko un chart ta update, no? Dus loma pone ikinang prome bijvoorbeeld. O driba ko akinang, elamene kibri un tiki, di mes se bo ta hunga kubo slippage. Si bo pone ikinang yuri, loma wako elaba, anto yuri lokal ore price subi back na trendline inang, akinang. Misa ko inang to motivo pa ami bende e currency aki, bijvoorbeeld. Ja, met de een sell position, pas om met de bet ku het jege ginang, kwalt een barrière aan te bissa, resistance level, wat een dak. Gena dan lang kabes, en bissa, oké, bam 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 back, pas om den passado, e tal y tal cosa passa, kapone e price, react ribe nivel na aki. Dus, de caso aki, eseja passa, inang, en tiri loba bende aki nang, awa koma ke kogit een monthly chart, kada unje candlestick na aki, kada unje je che kostan stocks na aquí ta un luna cada un dinan right. Cada un dinan ta un luna and then cada un de stocks na ahí botanya tanto día tanto hora sabes tanto semana cuatro semana dus a mí siempre ta comisana un luna mi de track mi lian nan me hago que nos price ta kinan por favor ta nos price nan mi de track mi lian se me de van links naar rechts. Want ik heb een stop, sempre na mitar de screen. Ik heb een analyse van de banda, ik heb een tempo passado. Ja, dus links is passado, de kosten zijn capaz de passado. Ik heb een rechts, ik heb een camino no stata, e het tempo actualmente, ahora aquí. Okay. Ja, dus ik heb commissie naar buiten, mijn linea, meestal ta dos trendline met de buiten, een jaribu, een jabau. Dus ik heb een buiten, een linea, het is een tour cluttered. Anterior mi tebin pone mi horizontal lines na aquí, cual ta nifica support ante un resistance. Saca un support como un floor, resistance como un duck. Camina price na stop na floor, ante bounce by arriba back. Ante camina price stop na arriba, bounce by arriba back. Un overzicht die onder een mercado te worden positief, onder dat wat negatief. Manema bisabu, technical traders, tabai wak den passado, camina ta ting moments nang critical, hoe het mercado reageert riba cierto price, cierto nivel. De caso aquí nang, wat wa que la reageert riba nivel, y dus mi saco, ora price llega. Actualmente camino no está. Si price llega aquí nang, de box ahí, mi saco, mi tabai vende. Ya mi te comienza a preparar para mi vende, cosa. Me instalé yo riba tabai también que costa line up con un cierto fundamental, con un tiki scary. Pero, wat wa que. Si wa que en pasado también, gewoon pa preat, me wa que un rato. Na New York, moet het in 9-11, toch? Ora, avion dal, ding towers nang, boa riparako dollar komise, tumo su hit. Dus dollar ba drasticamente, so di mens turende komise saka nan sang for the airline stocks, saka sang ke men kunanta saka nan dollars nang for the merka, for the stocky, anto hopi sang asali, kala pone ku e dollar, ta sali for di merka anto bai porta un e pais nan ku hende nan a investir ding kol ta pone dollar kai a war u ripara kol ta opis pirt pero ku prome ku e cosa ya pasa e mercado duna un technical reason pa bende dollar anti yeri ribe punto mes pa bende dollar e cosa bin e aviona dal a mi de bisanda ki kota rigged of kiko pero e ta tiki strana. Ja. Dat toevallig. Ja, wat wordt dat hoop toevallig. Of ja. Maar in ieder geval, sowieso, ons is zo grand, is dat die effect op grande, die valuation die dollar, of course. Sí. Okay. Ja, dus, dat we nog zeggen, zeg ik de maandkaart, maar als je mijn monthly analysis hebt gedaan, bijvoorbeeld, of met bij weekly, als je dan miskoos, met de zeggen, als je wakker, met algo mas, maar dan heb je wakker gedaan, bij de halte, met de boete miljoen, ja, en dan met de wakker gedaan, dan weer. Atrobe, nos queda links, no? Correcto. Mi te va aquí nantame, un linha alto, ando mi te riparaco, etana e linha e aquí.
Se me vai me daily hora aqui. Não ita vai assim mesmo coisa trobe por track me trend lines nan anto me linha nan. Me trend, a meta simple, me ta tenha o simple, para me ta back it up sempre com fundamentals, me ta track me por me trend line aqui nan. A do dribble ra com nosta inan agora aqui. The C dribble daily chart me atuma me trade. Sempre me tudo me arriba um derda touch. Ya, yeah, di tres via que preste llega na lugar. Se sabe que é promia via caminho mas sabe. The touch or mexe que linha? Tá. Ya. Ora llega na linha para mexe. Tá é third touch. Alright. Des aqui não, né prometra touch, botar é di dois touch. Antes eu botar bem é di três touch. Se preste estava aqui bobo, por exemplo, lo track trend line em cava, pois não está aqui não, somewhere. Então uma track assim, me saco se preste chega griba. Me tem nível aqui com uma coisa for de carta para mim weekly. Quando queda monstra, mas eu vou tocar. Me saco é área e então área com volume que vender. Des por bom agora aqui com your US dollar vai cair no próximo dia não. Anterior esse ilo por atrás sem cava para move aqui mesmo não está muito lado cava. Passou mais lado por dentro mais risco botim. E preço está caminhando em linha correta agora aqui. Vou tocar aqui. Zoom em um tiki. Linha correta aqui não. Tá é preço atualmente. Vou ter que parar também. Mas a bobo vai. Mas vou tocar aqui para mover. Perdão que nós temos um daily card. É um carta diário. Quando eu toco. É bom tocar aqui mover mesmo tanto. Porque eu estou mais hopi. Volatility. Para bom. É um bom um daily chart mover. De lá de boa assim aqui. Me vai um beco cubo. É one minute chart. Vou tocar aqui. É um mover. Desde a caso que não. Loma 30 aqui não. Anterior e loma está 40 pips em profit. Mas eu vou tocar aqui não. 40 pips. Ya, kiko un pep que me entra pep te costo de por nos ganas en. Ya, pep está mané points, whatever. Cada point tiene su valor. Ya, o te depende con grande mi bet, arriba un trade, ya, un order. Cuánto sang me te gana per pep. Per pep gana, teco un dólar per pep, $10, $100, $1,000, $10,000 per pep. Ya. Se te estipula acaba para mí como comienza. No, ese está ahora me va a ir con 30 ding. Desde el caso aquí no, me que va a ir con 30 ding, me te va a sell, ¿no? Me que sell. Ando puto aquí que no, 0.01. ¿Cuál te puedo sell order size? Ya 0.01 según me voy a ganar, mané, 10 cent per pip. O sea, okay. Un cent mes. No tengo que ir por decir, ¿verdad? En el caso, aquí no me visa, me que voy a ir sin. Esa es sin. Ya. Okay. Agora, esta me devia ser sell. Agora, eu tenho que ir em coisa, fazer o problema. Me devia ser sell. Anterior, as coisas, nós temos um trade. Ao final, está bem mesmo. Sim, pessoal, não tem um demo account aqui, não. De 1000 euros. Tem um demo account, su não tem a minha coisa, leverage, size, 1 upon 100. Cada $1 que eu tenho, está $100 no mercado. Tá bata muito desse mas bisa baixing nós tá botando na 1.0.10 qual um size ou mais chiquito Michel anterior Madrid um sell aqui não maneiro tabac botar com nós tá work atualmente 8 cent tem min já dos nós tá bate com que com que tá bem baixa de mês nós tá em 50 pips 40 pips muito lado maneiro nós midi for the top qual tá bata um motivo para mim sempre riba third touch sempre me walk para trade third touch. Dus zei dat algo op importante para mi. Para mene botou aqui na nossa cabe durante sell order. Nos to guarde playout, ma voorbeeld. Botou para yuri una mita bai sali. Ya, pues abogo nos hain un motivo para nos renta. Va hain un motivo para nos sali. Ya, como tu un daily chart, un chart un tiki mas high time frame. Dus botou how it fall for un dag, of 2 dagen, 3 dagen. Awor. Dus sempre ku, después de un de um third touch é o bobo disse de que o outro vai comprar ou vender dependendo do gráfico. A mim tá para mim um third touch é um motivo para mim trade. A um third touch só não, para mim tá por baixo mais coisas que tá a quadra com o nível aí, já de cita um hele getal, mas eu vou tocar aqui não, ele vai ter getal aí, não estava tá na 21, não tão hele getal, mas agora então em ancaba misa que nota um valid reason para mim usa esse aí como um motivo para mim trade um trader te busca sempre confluences significa motivo não para trade para hinco um trade um confluence aqui nanta é third touch de trend line sim, correto é de dois confluences tá arriba é weekly chart nós botou um nível
qual tá met de dingen area aqui, qual tem dois confluences. Agora de mês, me tem mais confluences que nós usa, pero se boque é basic training como assim riba Facebook, riba YouTube. Botar riba a comida passa riba é confluences não, cuta é basic não. Qual vou começar com né? Saca você tem mais Fibonacci retracement, tem moving averages, tanto. Botar ganha bom sangue aqui? Ah, me dá ganha bom sangue, né? Pero tem outra tem uma temporada que me não tá ganha nada, então me tá esta pele, sabe? Já tem hobby ainda para o sangue. Se boa é percentage de traders, of a percentage de um trader, subida. Um trader mês, nota, tem 90% para 90% chance de bula, 90% na bula. Bisa, já não sei, bisa blow na inglês. De blow na sangue, correto, sim. Pero tem, tem por menos 90 dias de não trading career. Então, 90% de não... 90% de traders está bula, 90% de não account tem por menos 90 dias. De como essa que demora no mindset? O que é três primordial coisas que você tem em mind? Agora... Por maneira que começa a trade, porque é algo bem volátil. Então, me imagina que você está duro mentalmente, está aí, não é, quem compra, quem vende, quem compra, quem vende. Esse aí, plus risk management. Já, então, você tem que estar muito... Hopi riba bo risk management. Dus hopi streng kunne. As in risk management, we piano di doen een voorbeeld kans die handel gewoon, de trading. We doen een voorbeeld kans die een web, bijvoorbeeld met een dozijn die web. Ja? Ko een dozijn die web ko meeting, met bij bet. Pa mi hay mas web. Ja? Mi nota bij bet, just dos web, pa mi hay un web di abo, bijvoorbeeld. Mi ting un hinter un dozijn just dos web. Mi nota bij bet hinter mi ka para me ganhar um huevo de boa. Se me gana, me dá um huevo. Mas tu põe outro huevo de um basket. Se me perde, me perde todos os dois huevos. Desde tem acaso aqui, é meu bet não que eu vou botar. Bet. Meu trade não que eu vou botar. Então, um trade caminha, bota a visa. Me te donava um huevo, me te botar um huevo de um scale, agora aqui. Para me te lograr ser um deal cubo. Que se me gana, me dá dois huevos, três huevos, quatro huevos de boa. Desde eu diria, se me perde, mas perde um só. Desde eu diria, me tem just um ainda, papai. Pero se me gana, qualquer um não, me pode perder quatro via, vai ver se assim me bet, tour bet, tá um huevo para ganhar quatro, me tá risca para perder um huevo para ganhar quatro, sei que bom, me tá, me nota risco hopi, pois me pode perder quatro via, prometo vou ganhar via, agora, com turbo technical analysis, com o fundamental analysis, inteiro o custo que eu tenho de momento para vai botar trade thing, por mestre por vaiega na masco at least 50% accuracy tempo bo decision making que me cubo da gana bo wins não cubo ta at least gana um bia dia quatro bia não comita por trade um huevo cubo of course yeah. Pero como tá assim me evita de você sabe, você tem um impulso para mim, você mira que eu compro stock, eu compro USD versus British Pound. Você mira que qualquer coisa vai crash, você tem ganho de vender. Você sabe, quando eu passo na net de uma hora, como está assim, evitar para mim, impulso e que eu de comprar ou vender, comprar ou vender. Esse é um motivo mais grande que nós temos 90-90-90, já? So we hope traders now. It's a barrier to hope chiquito para poder entrar the forex market. Yeah, the market más volatile del mundo. Then assets now. And it's a hope fácil para poder entrar. Yeah, there's cualquiera poder entrar. So if you don't have knowledge, and you don't have risk management, you don't have control of mindset, impulses, money with visa, but there are mistakes now, and you can put a pony, but it's a key, so it's a piece of the key. Look at the key, un tiki so, and the siguiente 3 days, and the boom, mal 1000%, não sabe como? Não precisa esse, mas se quer da ding, não matar tanto sem, lá lá lá. Se quer ter algo hobby traders, não tour trader, ainda tá passa ding. Dus como tá assim para evitar isso aí? Se vou encontrar no Ami personalmente, Ami durante meu hobby, por exemplo, eu struggle com FOMO, fear of missing out. Dus tu coisas que me tava aqui, me tem que entender, Dus local que me tá assim tá me tava a trove me tem me trading rules nang que me não visava o custo de 3 confluences 3 motivos nang at least para me trend um trade se tem 2 só me nota assim depende de time frame também não está arriba um daily card mas alto não está
menos motivo me meter para dentro de un trade. Porque es movements nan más long term. Ahora voy a hacer dentro de un trade porque me han dicho que compra o vende. Vende. Sí. Tomo acción. Tomo acción. Ya. Vaya para mi ganas. That. Entonces, más grande no está, más long time frame. Porque tengo hopi en este trade de 15 minutes. Y luego tú usas 3 confluence. Mi trade de 15 minutes me meter al least 5. Motivo para mi drente, trade. Entonces, yo tengo un whiteboard delante de mi, para la banda de mi setup. Como tengo tour y cosas para poner, joven, para mi cara, aunque me saque desde 5 años, pero ainda, joven, está de drill de mi mind, a war. A mí está planeando mi trade nada, entonces, mi pisa. Si el trade llega tal camino, mi sale, si, entonces, den pérdida, entonces, den ganas. Trobe un huevo para 4 huevos. Entonces, mi no puedo perder, entonces, mi tengo 10 mil. Dollar, mi risk at all times max 1%. ¿De lo cual cuota? De mi account, ya. Yeah? Entonces, yo 1% de 10 mil dólares, te voy a poner que se te $100 dólares. 1%. Ya, yeah, entonces, at max, mi nota va a perder más que $100 dólares. Pero me por at least que gana $400 dólares. 4%. Ya. Yeah? 1%, 4%, un huevo, 4 huevos. Right, no te combiné mi risk a turbo, ¿sabes? No te combiné mi risk a 4 huevos para ganar 1%. Correcto. Vamos a aplicar la fórmula que dentro de cosas, por vida, sí. Eichel, sí. Antes de aquí, poner mi WAC, hobby cost de vida, otro. Entonces, mi entrepreneur me avisa, mi tengo varios negocios, entonces mi WAC tu recién dentro de tu cost. Entonces, mi nota va a riesgo, all and everything, para mi gente es un pide chiquito. Es mucho guardo. Ya. All right. Si algo te interesa, then sí, un tiki más deep over the day trading, vamos a por check, JP van der Wolde, su... course na pavimento tocante forex exchange and day trading. Yeah. So, aquí está Wow Podcast episode just dos. Vos a por like, subscribe, arriba nos YouTube channel y danos social media and nos topo otro semana. Thank you.